Bom, o pedido de compras, né, para a gente fazer o nosso pedido de compras, vou pressionar Shift F12 e eu tenho aqui a janela pedido compra. Inserir, alterar, excluir, filtrar é uma janela de cadastros. Tá? A janela de pedido de compras é uma janela de cadastros. Aqui dentro eu vou ter os dados do pedido aqui em cima e aqui os itens do pedido. Tá? Sendo que aqui eu já coloquei esse componente, que é um Screwbox, porque se eu tiver outros campos, eu posso inserir novos campos aqui e navego por esses campos. Tranquilo? Inserir um panel bem aqui assim, ó. Até difícil de selecionar. Porque esse panel é só para eu aumentar o tamanho do Screwbox, tá? Tranquilo? Aí, se eu tiver de colocar mais edits aqui, para o edit não ficar bem encostado, por dizer assim, no Screwbox, a gente põe esse panel que ele não vai aparecer aí para o usuário. Basta a gente colocar ele visible false, tranquilo? Perfeito. Então aqui a parte dentro do meu pedido, né? Vou ter todos os dados do pedido aqui em cima, pedido compra. Aqui, ó. Tem que confirmar todos esses dados aqui do pedido. Certo? Muito bem. Então vamos ver como é que nós fizemos para configurar essa tela. Vamos para o código fonte, né? F12. Como sempre, o primeiro passo é nós configurarmos os grids, né? Primeiro a grid principal, onde vão aparecer os dados dos pedidos. Eu estou utilizando aí o cliente dataset pedido compra. Se eu abrir o meu data module, eu tenho um cliente dataset pedido compra e tenho um cliente dataset pedido compra detalhe, tá? Então eu setei vários campos e teve alguns campos que eu deixei em aberto. Tem um todo aqui que são os campos que tem a ver com os impostos. Detalhe do meu, aqui são os grid, é o grid do pedido, tá? Aquele grid principal. Nos detalhes a mesma coisa, eu setei vários campos no CDS pedido compra detalhe e deixei os campos que tem a ver com impostos em aberto. Né, para a gente fazer aí uma consideração no EAD. Action inserir normalmente, como qualquer outro de cadastro, operação igual a 1. Na action alterar, eu preciso carregar os dados de detalhes do pedido. Então, para isso eu preciso de um controller compra detalhe controller, pedido de compra detalhe controller. Ele vai ter apenas o método consulta mesmo. Tem um controller equivalente lá no servidor. Ele faz um get passando um filtro, que é o ID do pedido pai, né? E vai carregar os dados aí no CDS pedido compra detalhe, tá? No excluir, eu chamo lá o método excluir do pedido compra controller. E no salvar, eu vou primeiramente instanciar um pedido. Funciona bem parecido com a requisição, tá? Eu instancio um pedido e os dados do pedido. Depois, eu vou popular a lista com os itens de pedido. Então, eu tenho aqui um pedido compra, tem um pedido compra detalhe, que eu vou inserir vários objetos desse dentro dessa lista compra detalhe, que é uma lista de pedido de compra detalhe. Tá? Então, aqui eu insiro todos os dados dos detalhes do pedido dentro da minha lista. E logo depois, se a operação for de inserção, eu chamo o método insere, passando o pedido e a lista de pedidos. Se a operação for 2, eu seto o ID do pedido, guardo o meu bookmark e chamo o método altera, passando o pedido, a lista, o filtro e a página. Vamos logo então analisar esse pedido compra controller. Pedido compra controller tem um controller equivalente no servidor. Tenho lá os quatro métodos padrões, né? O método consulta, o método insere, primeiramente. A gente recebe aqui um pedido e uma lista de itens do pedido. O que é que eu faço então? Seto decimal para ponto. Converto logo o pedido para um JItem, que é um JValue, JSONValue, e ponho esse JItem dentro do meu array de itens JSON. Depois eu faço a mesma coisa agora com os detalhes, né? A cada detalhe eu vou convertendo aqui
para JSON e vou inserindo no array principal. Então, esse meu array vai ficar assim. O primeiro item desse array é o cabeçalho do pedido. Do 2 em diante, do segundo item em diante, são os detalhes do meu pedido. Tá? Chamo o método put, passando o datastream, né, que é o meu JItems convertido para string aí, e pego o stream de resposta para atualizar a minha grid. Método altera, bem parecido, faço a mesma coisa em relação ao pedido e os itens de pedido, só que eu tenho algo a mais, eu tenho o filtro e a página, né? O primeiro elemento é o pedido, o segundo é o filtro, o terceiro é a página, do quarto em diante eu vou ter os itens do pedido, tá? Método exclui, eu chamo o delete lá no servidor. Método console, eu passo um filtro e depois atualizo a minha grid. Tá? O atualizar grid, ele vai atualizar o cliente dataset pedido compra. Perfeito. Action cancelar é só para retornar para a grid. O action console, ele vai carregar os detalhes do pedido de compra, mas a operação vai ser 3, é só para o usuário visualizar mesmo. Filtro rápido a gente já conhece, filtrar a gente já conhece. Primeiro, último. Ah, essa aqui é interessante, ó. Se eu estou inserindo um pedido novo, eu posso chamar o fornecedor, né? Então, quando eu tiver aqui no nesse edit do ID do fornecedor, pressionei F1, chamo a minha tela de lookup, passando um fornecedor VO e um fornecedor controller como parâmetros, tá? Se eu tiver com o cursor aqui no tipo do pedido, eu chamo a janela de lookup passando um tipo pedido VO e um tipo pedido controller como parâmetros. Se eu tiver na grid, o que é que eu vou trazer para cá? Eu vou trazer os itens da cotação ou eu vou trazer produtos? Porque aqui eu estou fazendo, nesse caso, a lógica é fazer um pedido direto para um fornecedor, né? Então eu tenho que trazer produtos mesmo, tá? E como é que eu pego os itens da cotação para fazer pedido? Foi o que a gente viu lá no mapa comparativo. Perfeito? Aqui para eu pegar os itens, os produtos, eu estou fazendo um pedido que não foi feito através de uma cotação, de uma requisição, tá? Anterior, próximo, página anterior, página próxima, grid para edits, limpar campos. Verificar a paginação, ordenar a grid e aqui os métodos de exportação. Muito bem. Observe que aqui eu tenho dois radiogrupos, né, do tipo do frete e da forma de pagamento. Então eu tenho que fazer esse teste aqui, olha. Se o tipo do frete for C, eu seto o item 0, se não, eu seto o item 1. Se a forma de pagamento for 0, eu seto o item 0. Se for 1, eu seto o item 1. Se for 2, eu seto o item 2. Essa mesma coisa eu faço quando a gente salva, né? Quando a gente salva, eu faço o teste aqui, olha. Se o radiogrupo que tiver marcado do tipo do frete for 0, eu gravo C. Se for 1, eu gravo F. Já em relação à forma de pagamento, eu já pego o item que está selecionado, converto para string e gravo na forma de pagamento. Porque 0 é à vista, 1 é a prazo e 2 é outros. Esse campo aqui ele vai servir posteriormente para a gente, tá? Vamos verificar no data module se tem algum evento aqui nesses clientes dataset. Não tem evento nenhum, só tem esse do after edit que ele vai pegar o persist e vai colocar para sim. Bom, então é isso. Nosso pedido de compra é uma tela de cadastro, onde já vão ser carregados aqui os pedidos que foram feitos a partir do mapa comparativo e nós vamos complementar os dados deles, ou nós podemos inserir um pedido totalmente novo, que não passou lá pela requisição e pela cotação, pelo mapa comparativo, tá? Essa tela, ela necessita de dois controllers, o pedido compra controller que tem os métodos que a gente já conhece, o insere, o altera, o consulta e o exclui juntamente com o atualiza grid. E precisa também do pedido compra detalhe controller, né, que tem apenas um método, o método consulta, é aquele que carrega os detalhes do pedido, tá?
O pedido compra controller, ele tem a ver com essa primeira tabela. O pedido compra detalhe controller tem a ver com essa segunda tabela, tá? Então, na próxima videoaula nós vamos ver como é que isso funciona no lado do servidor e já vamos carregar a aplicação, executar para ver tudo funcionando.